Beleza com vocês? Isso aqui é uma outra trapizonga que eu copiei da internet, tá? Que eles vendem a R$100. Aí eles falam que não, que é de inoxidável e não sei o que lá, mas pra gente fazer fogueira, na verdade qualquer metal vai servir pra gente, tá? Tá vendo? É um triângulo com 3 furos e uma correntinha no meio. Vem comigo que eu vou explicar pra que serve esse negócio. Eu já cortei o tamanho para poder ficar mais rápido. Aí a gente coloca as madeiras, você faz o tripé e coloca dentro dos furos, tá vendo? Ó. Deixa eu ajeitar aqui, colocar na posição certinha que deu o centro do fogo. Esse aqui escapou. Vou colocar aqui de volta. Isso. Aí o que acontece? Você vai dar uma torcidinha aqui, ó, para ele poder apoiar, tá vendo? Na hora que ele apoiar, você vai e pendura seu caldeirão, a sua panela, sem nenhum probleminha. E aí você regula. Aqui você vem, eu fiz o favor de trançar a corrente, e aqui você regula a altura do seu caldeirão. Tá vendo? É para isso. Vou preparar uma panelinha para a gente colocar um bacon aqui. Apesar de a gente não estar aguentando comer mais, e tanto que nós comemos linguiça com pão, a gente vai fazer uma experiência aqui para poder colocar para vocês darem uma olhadinha, tá bom? Vai dar um minutinho que a gente já retorna. Agora já com o caldeirão pronto, armado, vai querer desmontar para poder guardar melhor, tá vendo? Isso para dar um trabalho, achar isso aqui na mochila que vocês não têm nem ideia. Aí como é que vai funcionar? Pendurei aqui o caldeirão, você vai baixando até o fogo alcançar. Aí você dá umas voltinhas aqui, ó. Uma voltinha porque ajuda a segurar o tripé também, tá vendo? Ó. E o ajuste que você precisar fazer, você afasta os pés. Você pode afastar os pés, colocar de um lado para o outro, aí você vai ajustando. Se na hora da primeira vez não deu o centro certinho, não está em cima do fogo, você volta aqui, baixa mais um pouquinho, ajusta os pés e vai acertando. Dá uma olhadinha aqui como é que fica. Viu que chique? Chega de cipó. E no quadro Cozinhando com o Instrutor Gonçalves, você agora vai ver o nosso bacon, tá certo? É o seguinte, esse bacon aqui nós que fazemos, tá? Já tá no finalzinho, tinha uma peça inteira, olha que beleza, coisa maravilhosa. Nós vamos cortar um pouquinho para colocar lá no caldeirão que nós colocamos o nosso suporte. E para isso vai dar até água na boca, não dá para falar muito não, tá? Vamos cortar aqui um pouquinho, ao contrário. Esse bacon aqui nós que fazemos. A gente compra a peça do porco e nós vamos colocar lá para poder fritar no nosso caldeirão. Às vezes fica um pedaço com um pouco mais de gordura, tá? Chega pertinho aqui para você ver, olha que coisa bonita o nosso bacon. Bacon homemade bacon. Esse aqui tá bastante gordo, vamos colocar aqui para poder ganhar um pouquinho de gordura lá na fritura. Ele tá duro assim por causa do couro, viu? Eu não tiro o couro, é por isso. Morra de inveja, mocreios. Aí, ó, uma coisinha maravilhosa. Vamos lá. Vamos colocar. Eu não faço a menor ideia como é que nós vamos mexer nisso aqui, porque o caldeirão é fundo. E na hora de colocar lá, eu não sei como vai pegar, porque não tem garfo. Mas vamos lá. Vamos colocar o que tem mais gordura para poder soltar um pouquinho do óleo. Vem cá. Acho que vai ter que baixar mais, né? Vamos ver aqui. Eu acho que não. Espetáculo. Escuta o barulhinho, olha o barulhinho.
Dá uma olhadinha nesse bacon, coisa maravilhosa. Olha aqui, ó. Ó, ó, ó. Chega perto, vem cá. Vem, ó. Que é bom demais, hein? Outro florestal aqui de Limeira. Não esquece, deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e manda seus comentários aí pra gente conversar mais. Se quiser bacon ancestral, deixa um comentário aqui embaixo pra gente. Ó. Tchau.